Oi, boa tarde a todos. Já estamos ao vivo aqui no Congresso UFBA 75 anos. Agradeço muito a participação da Escola de Belas Artes, do programa de pós-graduação da Universidade Federal da Bahia. E gostaria de apresentar a vocês uma experiência. Né, cujo título de discussão hoje é o tema, né, seria Artes Visuais e Produção Acadêmica, né, conhecimentos corpartilhados, né. Então, eu gostaria de chamar para essa conversa Rosana Almeida Junqueira, Emanuela Bócia, Caiuan Buscaroli, Xanco Caran, Isabela Ceifar, Mari Rá e Patrícia Martins. Esse pequeno grupo de artistas pesquisadores, né, ele surgiu, né, no começo do ano passado. Como uma disciplina, né, no programa de pós-graduação. E demos continuidade de maneira informal, né, num grupo de pesquisa também informal, que hoje ainda não se definiu, né, que eu prometi, né, para nossos queridos. Está faltando a Mari Rá, né, nesse grupo aqui, para aparecer. Vamos esperar a Mari Rá. Mas, enquanto a Mari Rá não aparece, então essa disciplina, né, do programa de pós-graduação se desdobrou posteriormente num grupo de pesquisa informal se desdobrou como produto da reflexão crítica entre a prática artística e a academia, numa exposição intitulada Abstrato Abstrações. Essa nossa apresentação hoje, né, a gente vai dividir ela em duas partes, né? A gente vai, no primeiro momento, apresentar, né, uma fala de 5 minutos de cada um dos participantes do grupo de pesquisa informal e da exposição, né? Então, cada um vai falar um pouco, 5 minutos, sobre essa relação entre a produção acadêmica e a produção artística, dentro né, esses conhecimentos compartilhados. Depois desses 5 minutos de fala de cada um de nós, a gente vai abrir, né, o desdobramento dessa pesquisa, né, que culminou numa exposição intitulada Abstrato Abstrações, que não se realizou de forma plena, pois afinal de contas nós estávamos num período pandêmico, né? Então pudemos criar um espaço, né, de interlocução sem o público, organizando uma exposição incompleta, né? Mas essa reunião dos trabalhos, né, culminou num documento com um texto crítico e uma formatação de catálogo, que é o motivo, né, da discussão da segunda parte da nossa Do nosso, da nossa apresentação aqui no Congresso, né? Então, eu queria ver se a Mari Rá já está presente, né? Ela está entrando agora no nosso grupo, e aí eu falo um pouco sobre alguns questionamentos muito importantes, que é a primeira parte da nossa
Você só me avisem, viu, quando a Marihá conseguir, porque eu já estou aqui com o meu arquivo da fala, né? Então, quando ela conseguir, vocês me avisam porque eu começo o texto, né? Que eu escrevi um pequenino texto sobre essas questões da relação, né, entre artistas visuais e a produção acadêmica, que é um assunto extremamente importante, né, gerador de muitos questionamentos ao longo de muitos anos, né, pois a relação entre a autonomia da arte e a produção do conhecimento sempre foi tensionada, né, por valores, né, e por ideologias, né, e sempre foi, né, até hoje, até o século XX, né, o século passado, né, com a maior experiência, né, forte na presença de Beuys, né, e muitos artistas que adentraram, né, aos meios acadêmicos para compartilhar esses conhecimentos da produção visual com a produção crítica acadêmica, né? E a Mari não consegue entrar, né? Que chato isso, né? Eu acho que é possível, como está gravado, né? É possível que eu dê continuidade na minha fala e a gente deixa a Mari para falar mais para frente, né? Sobre o ponto de vista dela, né? Então, a divisão hoje da nossa conversa vai ser um pouco isso, assim. Num primeiro momento, cada um de nós que temos aqui são artistas visuais que optaram por desenvolver sua pesquisa artística junto com a academia. Temos também a parceria da Rosana, que vem de outra disciplina de pós-graduação, mas que estabelece uma leitura crítica sobre a produção contemporânea. E esse atrito, né, entre as exigências acadêmicas e a autonomia da arte é o ponto, né, de discussão dessa primeira parte da nossa apresentação. A segunda parte nós compartilharemos com vocês a produção realizada por esse grupo, né, ao longo do ano passado, e que participou do panorama, né, da Escola de Belas Artes com uma exposição virtual intitulada Abstratos e Abstrações. Então, eu acho que eu vou começar a falar, né, sem muitas delongas, né, um pequeno texto, pois temos apenas 5 minutos para cada um, né, um pequeno texto de 6 parágrafos, em que eu começaria com o título, né, dessa nossa mesa, né? Artes visuais e produção acadêmica, conhecimentos compartilhados, né? Aprender a pensar duplamente sobre ser artista e pesquisador acadêmico é operar formas que precisam se unir em algum ponto. Quando se inicia tanto uma trajetória artística quanto acadêmica, faz-se unindo alguns pontos que criam as formas e os sentidos. Arte e academia talvez nunca se unam plenamente, mas isso não é um problema. É como falar duas línguas, ter duas profissões de que se gosta. O principal para nós artistas pesquisadores é encontrar a forma de ser sempre si mesmo em qualquer uma delas. Para fundir academia e arte, seria necessário a ambas abrirem mãos
de certos procedimentos que trariam muito mais perdas do que ganhos para cada uma delas. A arte na academia é a arte mais academia, mais um mais assim, né? E isso não quer dizer mais ou melhor. Implica dizer que é muito mais uma intersecção entre distintas formas e saberes humanos do que qualquer outra coisa. A arte na academia é um exercício de constante atenção, pois a academia entende muito pouco de arte. E nosso papel de artistas, num certo sentido, é ensinar a compreendê-la, a arte, né, na academia, de maneira estrutural. A arte na academia ensina a academia a entender o que é arte. A arte na academia não é explicar o que é arte, é ampliar as formas sensíveis do conhecimento. O compartilhamento de conhecimento entre as duas se dá exatamente nessa aceitação mútua das diferenças, né? Sempre saudável, né? Porque me parece que sempre a gente tem que achar que todo mundo está junto, né, com tudo. E a gente compartilha as diferenças, né? É nesse sentido que eu gostaria, então, importante de ouvir, né, de vocês, pesquisadores e artistas, né, que estão dentro da academia, a darem o seu ponto de vista sobre essa relação entre as artes visuais, né, e a academia e seus possíveis conhecimentos compartilhados. Então, eu vou começar pela ordem alfabética, né, chamando a Emanuela Boccia para falar um pouco, né? Se você fosse, se o seu pai tivesse chamado você de Manuela, né, Manuela, você estaria... Aí virou a ordem da primeira orientando, né, Rita? E a minha primeira orientanda, isso mesmo. Entendi. Parabéns, Manu. Fique à vontade. Tá bom. Então, bom, pensando nisso, né, que você estava comentando sobre essas possibilidades da arte na academia, eu acho que o que eu posso compartilhar aqui hoje é a minha... Meu vivência nesse ambiente artístico e acadêmico, né? Então, assim, o que eu posso pensar quando eu primeiro momento assim da academia, eu sempre vejo ela como um espaço de experimentação da arte, assim, né? Mais até do que essa ideia da mistura mesmo. Essa mistura para mim seria muito mais ligada à experimentação da história, do conhecimento, do que a gente veio aprendendo e aplicando ela, né? Então, assim, essa arte visual da gente, né, nesse momento, eu vejo ela muito como realmente um momento de experimentação, de discussão. A gente faz muito isso o tempo todo. Esse grupo de pesquisa que surgiu foi disso também, dessa vontade de compartilhar as experiências e pensamentos, ideias. Então, eu acho que, assim, realmente acaba sendo um momento muito único. Acho que não tem em muitos lugares, assim. Eu, pelo menos, me sinto muito acolhida nas discussões. Eu acho que é um ambiente muito acolhedor também de discussões, muito possível de... Também muito estressante, né, de discussões, várias discussões. Mas, assim, tem uma coisa que eu sempre comento, assim, né, que... Eu recomendo muito quando a gente pensa em arte e academia. Acho que é um momento de entrar de cabeça assim, com essas discussões mesmo e aprender, e ler, e conversar e aplicar. Eu acho que o mais importante da... Estou pensando muito
acho que muito direcionado para o mestrado em artes visuais mesmo. Não estou trazendo história da arte, não estou ignorando as outras áreas, porque eu posso, é o que eu posso trazer, né? Então, assim, acho que é um momento que a gente tem realmente de aplicar ideias e vontades e tudo que você aprendeu e tudo que você está aprendendo e todo esse processo, afinal, né? Essa linha de processo, de criação. Então, a gente está sempre em... crescendo junto mesmo e tentando passar adiante o pouco que a gente vai aprendendo, a gente vai tentando passar adiante, sabe? Então, acho que tem uma coisa muito... Apesar de uma discussão que a Rica sempre traz, né? A gente fala que o artista é individualista, mas o artista também ele tem um lado coletivo muito interessante, assim, a necessidade de compartilhar o aprendizado e as vivências. E acho também importante, porque eu pensei muito nesse grupo de pesquisa, por exemplo, quando a gente foi, passou para a exposição, passou para a ideia de expor um trabalho que a gente estava discutindo há uns 6 meses só online. Então, foi um outro momento, uma outra vivência. Acho que a academia e a arte têm essas relações separadas e parecidas também. Então, eu posso até fazer essa brincadeira do real e do virtual com a aplicação da arte e a academia, por exemplo, né? Tipo, as duas coisas elas funcionam lado a lado, mas ao mesmo tempo elas têm experiências completamente diversas, né? Assim, tipo, uma coisa é você falar de arte lendo arte, outra coisa é você escrevendo arte, outra coisa é você fazer arte, ver arte e, enfim, discutir sobre arte. Né? Então, quando a gente ficou esses meses trancafiados da pandemia discutindo toda sexta-feira, acho que era sexta-feira, toda sexta-feira, chegou no momento de expor, é completamente diferente, é completamente, não sei, é amplo. É um outro tipo de discutir arte, né? A exposição ela também é uma discussão de arte, então a gente teve essas duas experiências dentro do mesmo grupo de pesquisa. Né? Não sei se eu falei 5 minutos. Quero passar a bola aqui. Mas... Falou mas, quase, você tem 2 minutos ainda, né? Mas acho que eu posso concluir aqui, porque acho que todo mundo tem muita coisa para falar também. Eu acho que eu fui... como é que fazer? Como é que fala quando a pessoa é... Eu acho que eu fui errado com a Manuela, porque a letra C, né, no alfabeto, é antes de E. Então, na verdade, o Kaiwan seria o primeiro. Então, Kaiwan, por favor, que ficou quietinho, né, pode agora falar, né, sobre essa sua experiência, né? Dessa relação tão complexa, né, que é fazer arte e pensar sobre arte ao mesmo tempo. Obrigado, Ricardo. Obrigado a todo mundo que está assistindo. Para mim é curioso, como eu venho da própria graduação de artes plásticas da Escola de Belas Artes da UFBA, eu acompanho a relação da academia com a arte em momentos diferentes. Então, a graduação é muito uma instrumentalização, uma forma de você ter domínio das ferramentas, ter domínio do fazer, mas é uma relação que ela ainda falta um pouco essa questão da discussão, que na pós-graduação, no mestrado da Escola de Belas Artes, isso se concretizou. E eu acho muito, muito interessante como... O mesmo material, às vezes, ele trabalha de formas diferentes em cada artista. Então, na pós-graduação, a gente lê, pega as mesmas disciplinas e lê os mesmos textos, só que cada artista dali vai desenvolver uma discussão e vai fazer correlações que, quando a gente chega no debate, cada um usou aquilo de uma forma completamente diferente. Eu acho isso muito rico também. Como o artista consegue pegar um material que é o mesmo, e isso também na arte, né? O artista consegue pegar um material que é igual e cada um produzir uma coisa única, porque, no fim, essa é a diferença de cada artista, né? Cada um tem uma forma única de ver o mundo, uma forma única de lidar com o mundo e uma forma única de traduzir essas relações para um elemento visual. Então, a academia, acho que um dos pontos principais é esse, é o da discussão,
do referencial teórico e como esse referencial teórico ele não engessa, mas muito pelo contrário, ele permite que você crie outras coisas ou veja o mesmo ponto por um viés diferente. E a pós-graduação também permite essa reunião de artistas, né? Como a Emanuela falou, citando o Ricardo, que o artista é um solitário. Dentro da academia a gente se sente um pouco menos solitário, porque a gente encontra pessoas tão malucas quanto a gente, ou com maluquices que são paralelas. Então, pessoas que a gente consegue trocar e que a gente consegue trocar referencial, tanto teórico quanto prático. Eu acho muito. Isso é muito rico da academia também. Essa possibilidade do artista se encontrar com outros artistas, quase como um grande sindicato, uma grande cooperativa, onde você mostra o que você está produzindo, você compartilha o que você está lendo e você também recebe isso. Você vê o que o outro artista está fazendo, vê o porquê que ele está fazendo, vê qual é o referencial teórico dele. Então, eu acho essa troca que a academia permite, e apesar da pandemia ter dificultado um pouco isso, porque não existe esses encontros de corredor mais, então esses encontros ocasionais eles minguaram. Mas essa troca que a academia permite de você estar com outros artistas e ouvir críticas, estar com professores artistas, eu acho também muito importante, de professores que entendem a sua discussão e que entendem o que é estar na posição de artista, muito além da base teórica, muito além da pesquisa, mas ele sabe o que é também essa condição de criar. Acho muito, muito interessante. E aí ressalto como o Rica abre essa discussão, chamando a gente de artista pesquisador, eu acho que é uma das coisas mais importantes de se ter em mente quando você está na pós-graduação de artes ou poéticas, é que você é artista pesquisador, hein? Você não é um pesquisador artista. Tipo, a função principal é artista. A academia, querendo ou não, ela é uma segunda camada, mas a camada principal é o artista, é o produtor. O que você faz depois com aquilo, ou os caminhos de teoria que você vai usar para fazer aquilo, é esse respaldo que a academia dá. E com essa eu encerro meus 5 minutos. Nas minhas contas ainda tinha mais 1 minuto, mas vamos deixar esse 1 minuto para o Xanco, né, que ele gosta de falar bastante. E o Xanco, então, Não vou boa falar tarde. muito. Boa tarde, gente. Então, aí eu Obrigado. vou. Obrigado a você, Rica, pelo convite. Obrigado a todos que estão aqui junto, a todos que estão assistindo também. Quando esse tema surgiu, né, a relação da academia com a produção, acho que eu comecei a pensar muito na minha trajetória e percebi como ela está muito atrelada à academia em várias instâncias, porque como o Caiuan falou, essa coisa da graduação, né, eu peguei no meu último, eu vim do BI, então no meu último semestre eu peguei a disciplina de gravura na EBA, e aí eu já estava me formando, né, então eu peguei, descobri a gravura, tive todo esse fascínio, falei, não, e agora vai acabar, né, toda essa discussão, toda essa efervescência da aula, tipo, agora eu estou me formando, vai acabar, o que é que eu faço, aí, tipo, não, pensei, eu vou querer continuar pesquisando isso, vou tentar fazer o mestrado. Eu peguei uma disciplina como aluno especial, que foi a disciplina de Viga, né, de documentos de processo. E ela foi primordial, assim, para que eu conseguisse organizar as ideias que eu tava tendo, que eu tivesse um entendimento do meu próprio processo, organizasse meus pensamentos. E a partir de então, eu pude chegar à conclusão de uma coisa que eu já tinha começado a perceber, é que os textos que a gente tem acesso, né, às quais a gente se vincula, eles não são tão diferentes assim das ideias da prática artística. Eu comecei a pensar muito isso quando eu refiz esse caminho. Eu fiquei pensando na matéria de Viga, pensei em outro grupo de estudo antes do mestrado que eu peguei, foi o grupo de estudo do professor Fábio Gatti, que discutia Parkinson, que acabou virando uma referência importantíssima. E através desse estudo de Parkinson, eu fui entendendo cada vez mais que Parkinson não era só teoria, por exemplo, que a metodologia de Parkinson da forma formante estava imbricada no jeito que eu poderia fazer as coisas. Então, essa fusão já começou acontecendo aí
desde o começo. Então, é aquele texto que você carrega debaixo do braço. Assim, e em outros cursos, eu tive acesso a outras ideias que vêm de textos acadêmicos, formais, mas, acima de tudo, são ideias. E como, puxando o que Kaiwan falou, a partir dessa concepção de mundo, e quando você vai observando que ela casa um pouco com o que você quer falar, com o que você também está pensando, você é capaz de seguir o seu caminho, não com mais segurança, mas seguir o seu caminho com mais liberdade para experimentar outras coisas. Pelo menos eu tenho isso. Quando eu acho alguma coisa, por exemplo, a referência, quando eu, né, em um curso que eu fiz na discussão de fenomenologia, por exemplo, eu acabei me deparando com uma citação que falava assim, agora eu não vou lembrar exatamente a citação correta, mas que o desenho é um espaço de diferença, né? É uma indicação de que uma coisa foi feita no lugar da outra. Isso estava num livro, assim, foi mostrado como uma coisa, tipo, a partir daí vocês seguem, mas isso mudou a minha concepção de como eu percebia meu trabalho e, acima de tudo, como eu percebia a minha vida, os acontecimentos em volta que aconteciam comigo, e isso permitiu que a minha dissertação, por exemplo, fosse feita acerca do acontecimento e aplicar isso à gravura. Então, a academia, mesmo antes de eu entrar nela, ela foi me dando, através desses livros, desses textos, desses pedaços, e foram ajudando o meu entendimento do mundo. E por ajudarem meu entendimento do mundo, ajudaram meu trabalho e minha caminhada. Então, quando ela volta, assim, quando esse trabalho todo volta para o texto, para mim ele voltou de uma maneira muito, muito quase aconchegante, assim, como uma espécie de confirmação, um reencontro, sabe? Agora tudo isso que eu fiz vai encontrar novamente isso aqui que foi, essas frases, esses ditos que geraram, que foram a faísca que eu estava precisando, assim, para falar, não, é isso mesmo. Isso aqui que eu estou pensando, eu acho que é por aqui mesmo. Essa pessoa aqui está... Eu estou pensando parecido com isso aqui. Então, eu acho que dá pé. É bem essa coisa do não estar só, sabe? Tipo, não estar só em duas ocasiões. Não estar só, primeiro, porque eu fui com a matéria de viga, de discussão, como o Kaiwan e a Manuela falaram, de pessoas fazendo o trabalho delas e você discutindo e para lá, para lá. E também não estar só nos livros. Eu acho que não é só, tipo, você... porque rola muito esse medo, né? Principalmente assim, no mestrado, quando eu entrei na matéria de metodologia, não, o trabalho artístico não pode ser uma ilustração de uma teoria, né? Mas sempre tem esse pavor e tudo mais. Mas eu acho que acontece, que eu acho que a representação ela não ocorre, eu acho que ela é quase impossível de ocorrer se não for impossível, pelo que o Caio falou, que todo mundo faz as coisas de uma maneira diferente. Então eu posso pegar essas frases, esses textos, esses livros que eu li e construir o meu trabalho a partir do casamento desse pensamento do livro com o meu, mas vai sair uma coisa completamente diferente do que se qualquer outra pessoa fizesse. Então são pensamentos, ideias, mais do que textos duros que vão ser justificados e mostrados, né? Eles se juntam mesmo numa sensação de amálgamas. E aí, por que essa leitura, esse entendimento do mundo foi tão importante para mim? Curiosamente, tanto no caso do mestrado, que teve essa matéria de viga, e aconteceu com o nosso grupo agora, antes da minha entrada no doutorado, né? Eu entrei no grupo, eu tinha acabado de terminar tinha acabado de defender, né? Tava ali, tipo, nas discussões e tal. E todas as discussões, todos os testes de ver, como o trabalho estava funcionando, assim. Eu acho que a gente pensa muito na hora de colocar o trabalho no mundo, né, do que na concepção do trabalho, mas tem essa outra instância de mostrar para os outros mesmo, de discutir, que é uma segunda instância de botar no mundo, né? Discutir no grupo, para mim também, todos esses trabalhos que fizeram parte do meu portfólio, que acabou indo para a seleção do doutorado, foi um primeiro exercício de botar no mundo. Falei, ó, eu estou compartilhando esse trabalho aqui com essas pessoas, então, tipo, essas são as primeiras pessoas que o trabalho está vendo. Então, vamos aqui, tipo, então ele vai para esse pequeno grupo para depois ir para um maior e tal. Então, eu acho que é isso. Eu acho que tanto
tanto essa ideia de você discutir com os outros e colocar essa ideia no mundo, quanto você ler uma coisa num livro e você perceber que esse pensamento está no mundo também, que você pode seguir, contribuir com ele, e até na academia mesmo, especificamente em Belas Artes, e percebendo, e acho que Kaiwan pode até falar mais a respeito disso depois, se ele quiser, que ele usa muito a artista como pesquisador, coisa que eu também fiz, né, na minha dissertação, e você percebe que está na cara ali essa interseção, né? Essa quebra, tipo, é o artista falando do próprio trabalho, é escrito de artistas dos anos 60 e 70, que é outra referência que anda debaixo do braço. Então, essas coisas são também aconchegos, né? Você percebe que você não está sozinho fazendo isso, que tipo, as pessoas têm costume, quando você vai ver referências que eu usei na dissertação, por exemplo, o Donald Judd, Frank Talley, e por aí vai, que tem livros escritos a respeito do próprio trabalho e das reflexões, e por aí você vai achando o caminho, você vai achando a galera que tem umas ideias que casam com as suas, ou que divergem de um jeito legal, que dá discussão. Então, por aí vai toda essa relação, né, da teoria com o trabalho que você faz e voltando de novo para a escrita. Eu acho que é isso, não sei se eu falei demais, mas Não, é meio falou como sempre, fala sempre muito bem o Xanco, né? Sempre fala meio muito, por dá aí. vontade. O problema do Xanco é que ele fala, dá vontade de falar depois, né? Então, mas eu vou me segurar, né? E já anotei alguns comentários e vou passar a bola para Isabela Seifarte, né, Isa? Fique à vontade, à la vontade, né, com essas pinturas Isso. viradas para trás, né? Que já é uma. Já Não, é uma Rica. boleta, já é uma Aqui só são boleta. chassis puros, não tem Ah, tela. chassi. Ah, Boa estão tarde. vazados? Estão Ah, tá bom. vazados. Interessante também, né? Não estava fazendo nada contra aparecer as imagens, não. Era só chassis vazado mesmo. Mas boa tarde a todo mundo que está aqui assistindo. Eu achei uma pergunta quando a gente formou esse grupo e agora que a gente está aqui no Congresso da UFBA, eu achei uma pergunta bem oportuna, porque a gente vem conversando há mais ou menos um semestre, um ano e tudo mais. Eu acho que essa pergunta, embora não tenha sido de forma direta, mas ela sempre veio permeando um pouco nossas conversas, nosso universo, né? Do fazer entre o fazer artístico fora da academia e a academia. E eu acho que eu venho de uma trajetória que a academia é o que me influenciou muito. Eu sou formada em arquitetura na UFBA, e eu acho que eu enxergo isso como um peso muito grande. Para além do que eu posso dizer do mestrado, que eu acho que o que eu posso falar do mestrado talvez seja daqui a 2 anos, 3 anos, quando eu estiver um pouco distante, quando eu estou ainda muito próxima, eu não consigo racionalizar muito sobre o que está acontecendo na minha vida. Mas eu acho que a academia tem um sentido fundamental, assim, na minha produção artística, quanto estudante de arquitetura, para chegar aqui agora, né? A academia sempre foi um lugar onde tinha muitos repertórios de muitas coisas acontecendo, onde uma investigação, e você pode ter essa troca com os colegas. Eu acho que eu vou ser um pouco redundante aqui, porque não tem como, mas eu acho que a faculdade de arquitetura foi uma faculdade muito importante para mim, porque toda vez que a gente ia começar um projeto, ia começar alguma coisa, a gente tinha que pesquisar referências, a gente nunca podia partir do nada. E eu acho que isso também acontece no mestrado, acontece em vários lugares, porque é muito difícil a gente pensar que você vai ser artista e aquela ideia do artista da criação, de uma inspiração que vem. Eu acho que precisa de muito esforço, precisa de estudo, você precisa de muita referência. Você precisa entender o que está acontecendo no mundo à sua volta para você entender o que você está fazendo, né? Porque não tem como você ser um artista e você estar alheio ao mundo. É uma ideia quase romântica, assim, de um artista que está isolado numa caverna e que está produzindo e que não está conectado com as outras pessoas. E a academia justamente proporciona isso, tanto nessa investigação da leitura dos textos dos autores, quanto você está conectado com as outras pessoas, com seus colegas, seus professores, e você está podendo trocar ali a ideia no dia a dia e tudo mais. Mas ao mesmo tempo que eu sempre ressalto isso, que eu vou ressaltar aqui, ao mesmo tempo que é um lugar muito oportuno, também é uma linha muito perigosa. É uma linha muito perigosa de você também não se deixar levar, você não travar por causa da academia. Eu acho que o fato de eu ter feito a faculdade de arquitetura
Eu agradeço muito, me dá uma sorte assim, porque vem um repertório que é completamente diferente. Eu acho que vem uma forma de pensar o que eu tiro de lá, que eu trago para a arte. É uma forma de pensar quase que esquemática, de investigação mesmo, de pesquisa, de como conceber esse projeto. Eu trabalho com pintura propriamente, né, embora tenha outros esportes, mas com a linguagem pintura, mas muitas vezes antes de conceber essa pintura, eu venho pensando nela como um projeto, como uma pesquisa. Eu vou lá investigando várias coisas, não é uma coisa que surge do nada. Eu acho que quem me deu isso foi a academia, foi a faculdade de arquitetura, e agora está chegando no mestrado de artes, que também existe essa troca de discussão. Eu acho muito interessante essa forma metódica, né, de você conceber, de você pesquisar, de você. Tá aqui e você vai no arquivo e você vai investigar e você vai criando uma história, uma narrativa. Eu fico pensando que seria ótimo que tivéssemos artistas, historiadores, artistas, biólogos, artistas sempre vinculado a várias áreas, artistas também, artistas, mas eu acho que é interessante que a arte é uma profissão que é muito interdisciplinar, a gente nunca está aqui sozinho. Muitas vezes que parece que a gente está arte pela arte, só que a gente sempre está conectado a várias outras disciplinas, e isso é uma coisa muito interessante. E dentro da academia, eu fico pensando se poderia, talvez o mestrado, ter um pouco essa troca, assim, sabe? Essa multidisciplinaridade, assim, da gente estar tá aqui em arte, mas a gente está discutindo com o pessoal de teatro e está discutindo com o pessoal de história. Eu acho que hoje em dia tem alguns seminários, algumas coisas que eu vejo que existe essa aproximação. O fato de hoje aqui a Rosana Junqueira estar com a gente é uma coisa maravilhosa, porque ela vem com um olhar estrangeiro das artes visuais, só que ela está dentro da arte, né? Que a linguagem dela é escrita, é literatura, e ela chega aqui e vai acrescentando, porque a partir a exposição que foi montada e as discussões que tiveram, a Rosana, ela vem com esse olhar e ela escreve, e a partir do momento que ela escreve, eu acho que vai despertando na gente outras possibilidades, outro olhar diante do nosso trabalho. E se não fosse academia, não fosse mestrado, eu acho que a gente não estaria aqui agora. Não sei, né? Mas só que isso vai abrindo portas para outros mundos, assim, outras possibilidades. Eu acho que aqui, eu já vou terminar agora. A academia é só um ponto de partida. Nosso encontro aqui é um ponto de partida para muita coisa que vai vir além, né? Eu espero estar com vocês conversando para muito além daqui. Muito Obrigada. bem, muito bem. Tantas questões, né? E a gente tem esse exíguo tempo, né, para conversar e dar vontade de falar tanta coisa, mas vamos dar o tempo para a nossa outra falante, né, que é a Marihá, que está lá em São Paulo, né? Não sei se está frio ou se está calor lá, mas Mari. Fique à vontade. Oi, boa tarde a todos, todas. Seguindo a linha do que os meus colegas estão comentando, eu queria falar um pouco sobre esse paralelo que a gente conseguiu construir, que é entre o pensar e o fazer dentro desse grupo de estudos que a gente tem, esse grupo de estudos de processo, é o lugar onde foi se desenhando com muita clareza para mim essa figura do artista pesquisador. Antes disso, na minha atuação como artista plástica, eu ficava pensando como que eu ia conseguir levar junto uma pesquisa teórica, uma pesquisa acadêmica. Eu pensava que seria como uma coisa que eu tinha que carregar junto. Mas dentro dessa rede de articulação que a gente criou, ficou muito claro para mim como a pesquisa e a prática, na verdade, elas andam junto, né? E como uma abre caminho para a outra, e é uma via de mão dupla. Esse referencial teórico, ele, na verdade, ele cria um alicerce, ele cria um fundamento para a gente construir nosso trabalho prático, né? Mas o que isso, eu acho que trazendo de novo o que a Kawan falou,
o fato de a gente ter a nossa pesquisa orientada por esse trabalho como artista, ele abre um caminho muito interessante, né, dentro da academia. Eu vejo que a gente tem uma relação que às vezes eu não enxergo em outros grupos de pesquisa, em outras áreas que eu acompanho, de partilhar nosso processo, de partilhar nossa pesquisa. Eu acho que o fato da gente ter que colocar nosso trabalho no mundo cria essa necessidade, né, de não estar sozinho. Eu venho de uma formação em arte já, mas eu tive uma formação que priorizava a prática de ateliê. É uma formação na Universidade Estadual de São Paulo, né? E lá a gente passava a tarde inteira no ateliê. De manhã a gente tinha as aulas teóricas, mas as aulas teóricas a gente meio que não... A gente pensava isso como uma coisa que estava acontecendo apartada do nosso trabalho. Agora, no mestrado, eu consigo construir essa ponte, né? Eu acho que, como o Chanco falou muito bem, que o trabalho sai desse referencial que a gente tem, a gente formula uma coisa, bota lá no mundo, e quando escreve, volta, né? Enfim, eu acho que... Eu não vou me alongar, como todo mundo já falou, estou começando a ficar... Como tá, a gente está começando a se repetir, eu vou passar a fala para Patrícia, nossa penúltima falante, né? Muito bem. Eu não achei repetitivo nenhuma das frases, aliás, estão muito distintas, né, umas das outras. Mas vamos. Patrícia vai falar agora, a última falante, antes da Rosana, que tem essa... Ela está na, vamos dizer assim, na curva da próxima parte, né? Patrícia, por favor, bem-vinda. Boa tarde, gente. Enfim, agradecer a todo mundo, oi, todo mundo que está assistindo. Eu estava pensando aqui de ficar meio por último, porque a Rosana vai, né, dar esse outro segmento, que é mostrar um pouco o que a gente fez. E, enfim, ouvindo a fala de todo mundo, é isso, quando você vai falar por último, já tem mil coisas para falar. Então, eu queria resgatar um pouquinho, acho que do nosso grupo, assim, né, de como a gente surgiu, porque acho que tem a ver com o tema, que na matéria, né, que foi de onde surgiu esse grupo informal, que já tem a ver um pouco com esse tensionamento de uma produção artística com uma acadêmica, porque acho que todo mundo que pensa muito sobre isso e tem uma relação dúbia, às vezes gosta, às vezes não gosta, que são coisas difíceis de conciliar, assim. E eu até coloquei aqui produção acadêmica versus artística, e aí Ricardo falou no texto dele do mais, né? E aí eu fiquei pensando que, de fato, não é uma coisa versus a outra, mas eu não sei também se elas se complementam nesse sentido de sempre quando a gente produz, a gente precisa de uma elaboração acadêmica, mas com certeza elas dialogam, assim, sem dúvida nenhuma, há esse diálogo e esse espaço de união entre as duas coisas, assim. E aí eu fiquei pensando de como a gente surgiu, né, que era uma discussão do olhar, do gesto e do autor, que acaba sendo uma coisa que uniu todo mundo, né, que somos um grupo bem distinto de produção e de pensamento e tudo. E dentro disso, tanto a produção quanto a produção acadêmica quanto a artística pode ir para caminhos muito, muito diferentes, né, e a gente pode expandir, então acho que é por isso que a gente está junto até agora, assim. Então a gente fez essa exposição, que a Rosana vai comentar, a gente segue fazendo outras coisas, a gente vai fazer uma ocupação agora. Enfim, a gente segue fazendo trabalhos que
surgem de uma inquietação, de uma discussão mais teórica, talvez, mas que sempre vão para essa prática, para essa materialização, que é uma coisa que nós, como artistas, sempre prezamos muito, assim, e acaba sendo uma coisa de conciliar, assim, dentro da academia, esse momento que a gente está refletindo e o momento que a gente está produzindo. Então, acaba sendo essa jornada dupla, de que até Manu falou, de que o espaço da universidade acaba sendo espaço acolhedor. É um pouco nesse sentido, ele é acolhedor, mas ele é um espaço de conflito também, às vezes um conflito entre essas duas pessoas, até a que produz e a que pensa sobre, que acaba sendo a mesma pessoa, né, no caso da gente, assim, da linha de processo. E é isso. Eu fiquei pensando bem nesse pensamento do versus, da soma, do diálogo. Anotei um monte de coisa, mas é isso. Acho que seria bom a gente dar uma olhada na exposição, né? Que a gente acabou fazendo virtual, e aí tem também essa coisa que o Manu falou também do real e do virtual, que acaba sendo esses dois momentos, que dá para pensar também como esses dois momentos de uma reflexão e de uma materialização, assim. Então, eu acho que os diálogos giram bem em torno desses pontos e desses pensamentos que às vezes conversam, se complementam, se dialogam, se afastam, mas estão sempre presentes, assim, para quem é artista pesquisador. Bom, não sei se eu falei 5 minutos, mas acho que é por aí. Maravilhosa a fala, né? Quer falar mais, Patrícia? Depois, na conversa. É, tá bom, então. É, não, então, eu acho que é exatamente isso. Eu acho que não é uma relação assim, ai, né? Eu te amo e tudo mais. Não, mas é uma relação tensa, né? Sempre dialética, né? Entre formas, né? Distintas, de produção de conhecimento, né? Porque acho que a academia, né, recebe, né, ela aceita as artes visuais, né, pressupondo que essas artes visuais aceitarão, né, essas estruturas que a academia oferece. Entretanto, as artes plásticas, né, a arte, né, ela nunca vai aceitar, né, nenhuma outra forma que não seja em formas, né, sempre informes, né, dos processos, né, constitutivos das criações artísticas. Então a gente finge, né, que aceitou a academia, e a academia finge que aceita as artes visuais, né? Mas é uma relação sempre saudável, porque diante desse mundo tão difícil de interlocução, né, entre os pares, né, das artes, né, a academia funciona como um oásis, né, para a interlocução das práticas, né, sem competições, né, que o mercado tão tensamente produz, né. Então, eu acho agora, né, que eu queria muito. Eu perdi um momento de fala ali, de citação, que eu acho que foi na fala do Chanco, mas que quando, agora, né, que a nossa querida Rosana vai fazer a fala, que abre, né, a segunda parte da nossa conversa, eu queria citar, né, uma frase que a própria Rosana escreveu no texto. Então, eu peço gentilmente que abram o catálogo, né, e explico desde já que essa exposição foi produzida durante o período pandêmico, portanto, não houveram visitações para a exposição. Houve esse desejo profundo, né, de que nós instaurássemos a experiência estética fenomenológica presencial, né? Ainda que a obra de arte não compartilhasse com o público, né, a sua complementaridade, né? Mas eu queria muito, antes de passar para a Rosana, citar um próprio trecho, né,
do texto da Rosana, que é um pouquinho mais para frente, quando, por gentileza, um pouquinho mais para frente. A Isa que está tocando, né? Aí, mais uma página. Dá para ampliar um pouco? Acho que posso ampliar aqui. Só um segundo que eu quero ver aqui se é isso. Eu acho essa frase, né, da Rosana, e passo a bola para a Rosana, simplesmente citando essa frase, né, maluca, né, Rosana, como sempre, né, que é essa frase magnífica que você fez, né, poética, né, que eu nunca tinha ouvido e lido, né, que é essa aqui. Que até uma pergunta, né, uma frase que seria assim: uma obra de arte não teria encontrado o formol, o líquido exato que alarga a sua existência, né? Será que foi isso, Rosana, que a arte encontrou na ciência acadêmica o seu formol, né, para sobreviver? Muito obrigado, viu, querida? Fique aos seus cuidados a nossa abertura. Acho que era bom começar do começo, né? Obrigado, Rosana. Ricardo, eu mais uma vez agradeço a você. Esse encontro aqui, para mim, é uma experiência maravilhosa, assim. Eu sou estudante de letras, sou a estrangeira aqui do grupo, né? E tive acesso primeiro à disciplina e depois essa disciplina se torna um grupo assim muito afetuoso e muito produtivo. E eu acho que o nosso grupo é uma grande resposta à ausência que a gente sofreu durante a pandemia, né? Então, assim, é interessante que a gente às vezes precisa dar algumas respostas ao tempo. Então, eu entro no grupo e eu queria ressaltar uma coisa importante, porque como eu estudo a Lygia Clark, e eu tinha essa inquietação lá em letras, né? Eu preciso ir para a EBA e eu preciso conversar com os artistas, eu preciso ver escritos de artista, eu preciso entender um pouco tudo, né? Então, mas só mais ou menos para vocês entenderem o que é que eu estou fazendo aqui, né? Bom, esse é o catálogo, né, da exposição que acontece na Canizares. Eu faço, o Ricardo me pede para eu fazer esse texto inicial, e eu começo justamente nesse texto, problematizando, a gente tem um grupo que se chama Laboratório de Artes, né? E eu venho teorizando muito essa coisa do laboratório, né, que pega os objetos artísticos que dão conta de um cotidiano, de um real, e, de certa forma, transforma nessa questão das abstrações, que é o título, inclusive, da exposição, né? Abstrato, abstrações. Então, essa questão da transformação mesmo dentro de um laboratório, né? Da mudança das temperaturas. Eu acho que esse texto, e digo isso ao Ricardo e a todos, tem um pouco de todos nós. Esse texto é o resultado de um grupo, é o resultado de uma expografia. E tem uma coisa peculiar nesse texto, que ele acontece depois do encontro que a gente tem na Canizares e de uma conversa do Ricardo com todo mundo, com todos os artistas, e eu passo a ter acesso ao processo, né, de curadoria. Então, meu texto é uma costura de um processo de curadoria que é um pouco invisível, que às vezes fica ali um pouco à parte. E meu texto traz essa costura, né, das aproximações que o Ricardo fez, do processo das semelhanças, das diferenças, da questão das texturas, das cores, dos objetos que ele foi ali relacionando. Então, eu tive acesso, e um privilégio muito grande, de ter acesso a essa conversa que gerou essa costura toda, que foi o meu texto. Uma coisa incrível também é ter acesso aos artistas. Eu já tinha acesso a eles antes, né, no grupo, aos escritos, às obras. E, de repente, eu tenho um desafio. Eu tenho que falar dos cinco no texto. Eu tinha que falar da Bela, do Busca, do Chanco, da Manu, da Marihá e da Patrícia. Eu fui dar uma olhada em alguns textos, né? Nunca tinha feito, de certa forma, um texto que é produto de uma exposição.
E eu disse, bom, eu tenho 5 artistas na mão, eu preciso falar. E aí eu fui para o processo de escolha mesmo, né? Esse processo de escolha foi assim, a obra que me permitia, que possibilitava a minha entrada, eu ia escrevendo. Isso é importante para quem é pesquisador, porque aí, às vezes, a gente fica um tempo tentando escrever sobre algo, a gente para em um determinado momento, sempre tem um caminho do outro lado, que às vezes é mais tranquilo e é mais fácil, e é uma saída, não é? Quando a gente não consegue ali escrever. Então, esse processo de escrita é importante. Procure e busque aquilo que desliza, aquilo que faz com que você consiga, né, escrever. Então, só para falar um pouquinho, né, o meu texto também é uma homenagem aos 5 grandes artistas que estão aqui. Eu entro na exposição e eu começo a sentir a temperatura da exposição. Eu ando pela expografia. De repente, eu tenho uma obra maravilhosa na minha frente, que é a obra da Isabela. E a Isabela é artista, para mim, Isa, das quantidades. Você sempre fala sobre muitas gentes na sua obra e você visualiza. É como se eu estivesse abrindo um livro do Guimarães Rosa ou do João Baldo Ribeiro. É sempre muito. É, claro que essas obras têm outras possibilidades, outros olhares, eu estou aqui apresentando somente aquilo que eu consegui colocar no texto. É, de repente, eu tenho que falar da Saio da Bela, né, da Isabela, essa artista incrível que fala das quantidades e de outras coisas mais, e tenho que falar da Marihá. E aí entra, eu fico segurando a teórica, né? Porque a Marihá, ela fala dos cortes, ela fala dos pedaços das coisas, ela fala da parte de dentro. Quando a gente vai fazer o processo de análise, a gente sempre busca o dentro das coisas, e a Marihá já apresenta o dentro da coisa. E aí eu falo um pouco, né, sobre esse processo dela trazer o dentro da coisa, isso está muito explícito nessas obras para mim. Claro, Mari, que sua obra também vai por outros caminhos, né? Uma obra de arte tem muitos lados, muitas entradas. É, e, de repente, eu tenho que sair da Mari e vou em direção ao Busca, né? E, de repente, eu tenho a intensidade em minha frente, porque o Busca, para mim, é o cara da intensidade. É como se eu estivesse lendo um livro do Rubem Fonseca. Eu estou fazendo essas alusões, vocês também podem, se quiser, discordar depois, viu? Mas Busca, então, assim, é tudo muito intenso, é o risco muito perto, é a obra de arte que toca sempre no risco, e eu acho isso extremamente fantástico. Saio do Busca, né, da obra do Busca, e vou para a obra da Manu. E aí eu tenho uma incrível artista que consegue conversar através da obra com o tempo. Então, eu poderia teorizar também essa questão. Se eles me permitirem, quem sabe, né, no futuro, teorizar essas questões, né, que me parecem bastante teóricas. Então, a Manu é aquela artista que conversa com o tempo, ali com a sua talagaça. Então, o ponto da artesã que conversa com essa frenética loucura da internet. Né, do digital, do rápido, do tempo que é sempre efêmero. E tem na obra da Manu uma coisa incrível, que é a conversa com você mesmo. É aquela coisa que para em algum momento, é aquele tempo que é menos, né, não é mais. Ainda tenho que falar do Chanco, né? Do Chanco, e é incrível como o Chanco parece que eu estou diante sempre da obra do Chanco, do ovo de Clarice, né? Aquela coisa que ela consegue alargar, aquela coisa que ela torna com muitos lados, com muitas entradas, com muitas saídas, e o Chanco, para mim, tem essa característica, assim, de falar. É uma obra extremamente enigmática para mim. Eu demorei muito para começar a escrever sobre a obra do Chanco, porque para mim tinha vários lados, várias entradas. E depois do Chanco, eu vou para as fotografias incríveis de Patrícia, que eram fotografias, eram olhares que me cercavam a todo momento dentro da exposição. Fotografias e olhares que conversavam a todo momento com a questão teórica mesmo do olhar à obra e a obra olhar para o espectador.
Então, assim, eu vou abrir agora, né, para que a gente, para que os próprios artistas falem sobre a expografia, mas eu agradeço muito a vocês que me permitiram falar um pouco, né, através de um texto escrito sobre a obra de vocês. Muito obrigada mais uma vez. Rica, seu microfone está fechado. Ah, desculpe, né? Que bom que estava desligado, viu? Eu acho muito bonito esse nosso encontro, assim, sem querer puxar a brasa para a nossa sardinha, né? Mas acho que foi um exemplo tão simples, né, do modo como a reflexão e a pesquisa acadêmica, né, se desdobra numa produção artística que também vai auxiliar, né, todos esses artistas, né, que estão num processo de escrita, inclusive a Rosana está num processo de escrita do doutorado dela sobre a Ligia Clark, na letras, né? Então, está todo mundo aí escrevendo, né? Mas são artistas, né? E ali a gente pode ver o fato de sermos artistas. Agora, qual que é a diferença, né? Então, se é para fazer uma exposição, você não precisa da academia, né? Agora, essa parte toda, né, esse feedback, né, essa possibilidade nossa, né, de compartilhar esse conhecimento crítico, falar mal, falar bem, ver, construir, reconstruir, né, tendo como oásis, né, a academia, né, é substancial, é muito diferente e é o caminho, né, que permitirá, né, a continuidade do conhecimento das artes dentro da academia e vice-versa, porque tem muito artista burro por aí, vocês sabem disso, né? Então, quando a gente sai daqui, né, e começa a falar assim com os outros artistas e tal, aí a gente começa a falar assim, as pessoas falam, nossa, né? Começa a ficar assim, nossa, pessoa inteligente, né, e tal. Não, não é isso, não. É porque é um exercício, né, simultâneo que poucos artistas conseguem fazer, né, porque estão distantes, né, desse espaço de pesquisa e reflexão. Então, a história mostra geniais artistas que se mantiveram, né, nesse tênue, né, nesse tênue caminho, né, da reflexão e da produção. Philip Guston, Joseph Beuys, que incluiu todas as pessoas possíveis até ser expulso, né, da Academia de Düsseldorf, porque decidiu que todos poderiam se inscrever na Academia de Düsseldorf e não abriu mais edital, né? Então a academia lotou, né, de pessoas que não se matriculavam e a academia se viu na necessidade de expulsar, né, talvez o maior artista alemão do século XX. Né? São esses caminhos, né? Philip Guston deu aula por dezenas de anos. Oswaldo Guild foi professor, Ribeiro Camargo, dezenas de artistas, Rosana Paulino, professora. Então, não há, né, é importante a gente deixar claro que não há uma diferença de qualidade entre quem é um professor e artista ou quem é só um artista. É muito importante isso, e eu acho que deixar claro para nós, né, também a dificuldade e tensão que é, né, sermos ao mesmo tempo uma coisa e outra, porque nós somos os invasores, né? E nós somos os chatos, né? Os chatos da academia, porque a gente problematiza, né, os critérios, né? Os critérios e as formas de classificação da qualidade, né, do trabalho. Então, eu participo de muitas bancas, né,
E é impressionantemente difícil, né, poder avaliar, né, um artista que está entrando, né, numa academia sendo com um potencial incrível, né, de contribuição, né, para a academia, muito mais do que da academia para ele. Então, assim, a gente perde ele porque ele simplesmente bombou na prova escrita. Quer dizer, então são coisas realmente difíceis, né? E há formas mundiais muito diferentes das nossas, né? Que trazem artistas sem que possam ajudar os alunos nesses caminhos, né, de pesquisa, e que hoje nós temos esse nosso formato que está me parecendo, por enquanto, satisfatório diante da loucura, né, que é a destruição, né, das instituições públicas, né, nesse mundo de hoje, né? Agora, eu acho extremamente salutar, né, porque eu não teria essa vontade toda de conversar com vocês, né, se a exposição não fosse bonita, né, se o texto não fosse lindo, né, o texto da Rosana, que é tão bonito ver, porque às vezes você pega uns textos de catálogos, né, e o camarada fala um monte de coisa e não fala nada, então tem aquele texto puro, né, da Rosana ali, né, usando aquela imagem bizarra, né, Rosana, do formol. Será que o formol seria o nosso líquido, né, lindo, né, um pouco romântico, né? E lindo. Isso, eu acho que isso, essa frase da Rosana é praticamente um semestre de discussão sobre uma infinidade de assuntos, né, nas artes visuais. Então, eu sempre achei que... Eu vou falar, vou parar, juro que eu vou parar, viu, Chanco? Vou parar, viu? A gente produz coisas e cada vez mais, né, a gente consegue tirar dessas coisas que a gente produz os próximos passos, né, os próximos sentidos, né? Então, nós poderíamos novamente... pegar essa exposição, esse texto e essas obras e nos debruçarmos novamente dentro delas, né? E tirar uma série de reflexões, por exemplo, sobre os Zeitgeist, né? Sobre o espírito do momento em que a gente fez a exposição, sobre essas relações de isolamento, né? Sobre a visão da literatura, sobre as artes. Então, eu sempre acho que os artistas devem olhar sempre, olhar o olho, né, que parte desta produção, de dentro para fora. Então, expomos, novamente voltamos para dentro, olhamos e de novo saímos e vamos fazendo esse ciclo, né? Então, gostaria de ouvir os comentários de vocês. Eu acho que até esqueci um monte de coisa que eu queria falar também, principalmente a questão da pandemia, né? A ideia de catálogo, né? A ausência do público, enfim. Mas muito obrigado, viu, Rosana, e a todos, e gostaria de ouvir os comentários do público ou de vocês também sobre essa apresentação. Rita, enquanto o público vê se responde, comenta alguma coisa, se tem interesse em fazer alguma pergunta, a gente pensou em passar o finalzinho do catálogo para a Rosana dar uma finalizada também, porque faltou algumas imagens para finalizar o catálogo, acho que coisa de 3 minutos dá. Viu? Principalmente, né, porque podemos... Eu acho uma coisa muito bonita nessas falas de vocês todas, assim, que já faz algum tempo que isso aconteceu, né? Logicamente é pouco dentro da história do conhecimento, etc. e tal, mas fazem alguns meses. E eu deixei de olhar esses trabalhos por alguns meses. Eu acho que a Rosana também, todo mundo, né? Então, eu achei que... É uma frase que eu gosto muito, e eu seria sincero em dizer, né? Não diria, talvez, até, de quem está envelhecendo bem, né?
está uma exposição muito bonita e cada vez mais eu tenho encontrado nela, né, relações, né, que eu posso rearranjar dentro das discussões acadêmicas, das pesquisas. A gente está passando aí nessas, né, fotografias da Patrícia. Eu acho que, assim, para finalizar, eu acho interessante que o catálogo ele traduz as diferentes singularidades de cada artista, né? Diferentes territórios que são criados. O catálogo também responde à questão da própria pandemia, não é? O processo criativo foi posto em algum lugar. A gente, outra vez, as fotografias aí da Patrícia. Então, assim, é importante, como eu falei, apresentar sempre um modo de vida, esses modos de vida, esses processos criativos, dentro de uma concepção extremamente contemporânea. A coexistência entre as coisas, eu acho que marca muito também essa ideia do catálogo. O nosso laboratório de experimentação, não é? Que começa dentro de um processo de um grupo de pesquisa, eu acho que a gente coloca em suspensão também o que é a própria disciplina de metodologia da pesquisa, com o nosso catálogo, com a exposição final. Porque esse grupo, né, de certa forma, foi um grupo onde nós acabamos sendo um pouco de performativos. Às vezes éramos os orientadores, às vezes o próprio público, às vezes artistas também, e de repente a gente conclui isso tudo com a expografia, né? Dizendo um sim, afirmando sempre, dando uma resposta ao tempo. Então, isso que é importante nisso tudo. Sempre afirmar, né? Sempre afirmar dentro de... Acho que o artista tem esse poder, né? Sempre está afirmando nesses momentos de vazio. Quando a universidade é questionada tanto, né? Quando a arte é tão questionada nesse país. E eu acho que nós respondemos bem, Rica. Respondemos bem também, eu acho também, porque eu perdi um pouco o controle do grupo, né? Quando eu falei, não, vamos estudar X textos e tal, né? Aí as pessoas falaram assim, não, vamos falar assim da infância, né? Vamos falar do eu, né? Eu achei isso uma loucura, né? Porque eu sempre fui educado, né, a pensar que há uma separação entre o eu do artista e a obra. Mas começamos, né, um início de um laboratório de pesquisas com uma proposta completamente primitiva, vamos dizer assim, de cada um falar sobre a sua vida pessoal, uma coisa que para mim é muito difícil, sim, né? Não difícil, mas... E foi muito interessante, realmente se desdobrou, né, numa potência assim. E eu acho que isso, eu acho que deve reger, né, os grupos de pesquisa, que são experimentações constantes. Vou parar de falar um pouco e ouvir os colegas aqui. Vou comentar rapidinho, que já está acabando, mas eu acho que é isso, né? O grupo, na verdade, surgiu de um cansaço acadêmico, mas com a vontade de estar dentro também. Então, enfim, essa dualidade toda. E, não sei, acho que é isso, né? Agradecer a todo mundo. Estava dando uma olhada nos comentários, acho que não tem nenhuma pergunta. E é isso. Obrigada aí, todo mundo, e vamos seguindo. Agradecer, do comentário, gente, porque teve Zé de Rocha, Thaís, Rodrigo, Luísa, teve bastante gente comentando, parabenizando a mesa, e é isso, acho que
Estamos de parabéns. Mas espera aí, a gente tem mais 15 minutos, né? Não é isso? Isso que eu ia falar. Final, 15 minutos. Né? Vamos usar até o último segundo, é que nem aquele... Eu achei que tinha acabado, desculpa. E ainda tem um público assistindo, tem 18 pessoas assistindo. Será que alguém tem alguma pergunta para lançar? Eu acho que essa é a hora. Uma boa, agora é a hora mesmo. Eu tenho milhares de perguntas. Contar alguma coisa, gente? Então, Rica, lança suas perguntas aí, Rica. Fala aí. Não, eu achei muito curioso, assim, que me pareceu que não havia muitos problemas da parte de vocês com relação entre a produção artística e a academia. Me surpreendeu, porque na minha experiência, né, como artista, quando eu fui para a academia, eu tive muita dificuldade de me adaptar, por exemplo, às formas de escrita, né, às leituras dos textos, né? Então, me parece que para vocês não houve tanto problema nesse sentido. Eu achei curioso, eu esperava assim um negócio meio tenebroso, terrífico, né? E não. Eu até fiz um texto todo assim defendendo a gente, e vocês parece que não tem muito problema nesse sentido. Roupa suja a gente lava em casa. Aí a gente deixou só os pontos positivos. Mas é engraçado isso de não ter problema, porque é isso, muito daquilo que eu falei antes, é muito, tipo, um livro é uma ideia, eu comecei a pensar isso porque através dessas conversas surgem frases que ficam na cabeça, e eu estava pensando muito, Rick, eu estou escrevendo um ensaio para disciplina de curadoria, né, que começa com uma coisa que você falou, que é uma exposição, é como um disco, né? E aí o ensaio começa exatamente assim, tipo, Ricardo Bezerra me disse que uma exposição é como um disco. E aí eu começo a desenvolver e fazer um comparativo entre duas exposições a partir dessa ideia. E aí o pensamento que me vem, tipo, eu comecei a pensar, existe alguma diferença realmente dele ter me dito isso pessoalmente? Hoje está num livro, eu poderia muito bem ter lido isso num livro, né? Ser uma citação. Uma exposição é como um álbum, dividido em partes, e é um conjunto do que a pessoa fez em um determinado tempo. Bababá, Bezerra, 2021, bababá. Poderia estar lá, mas foi uma coisa que você me falou. Como, por exemplo, muitas coisas do texto de Rosana, por exemplo, se a gente for fazer uma retrospectiva focatar, tá no conjunto de ideias de coisas que ela trouxe na discussão do grupo, sabe? Mas estão postas em texto. Então, eu acho que essa relação foi ficando mais mansa, assim, essa dificuldade foi se esvaziando um pouco na medida em que eu tentei aproximar essas duas coisas. Sabe? Tipo, a ideia de que tá no livro, mas poderia bem estar aqui nessa conversa. Aí, ou o que está aqui nessa conversa a gente vai levar para escritos depois e cria essa relação, né, de vai e vem. E aí eu queria aproveitar para falar um pouco assim, do processo da exposição, porque foi um processo muito maluco, assim, né, porque ao mesmo tempo que foi muito feliz, foi muito estranho, né, de estar de volta na EBA depois de meses, assim, e tá discutindo o trabalho com pessoas, né? Você olhar pro lado, tá Manu, aí você vira, Manu, ficou legal aqui nessa parede? Aí eu falo, não, tipo, e esse aqui, vai para cá? Aí, tipo, e esse aqui, conversa com esse? E, tipo, todo mundo, e você vendo o trabalho de todo mundo esticado no chão, e levanta e puxa. Tudo isso, essa efervescência, esse convívio todo, foi muito importante, assim, tipo, de colocar isso, de estar de volta no espaço da universidade, da EBA, da Camisadas, que é um espaço super, super importante, assim, e estar em contato com pessoas também, discutindo o trabalho frente a frente, foi muito bacana, e ao mesmo tempo estranho, porque
Eu lembro que eu brinquei que era a exposição de uma visitante só, que era a Rosana. A gente montou e falou, tipo, não, agora, Rosana, você vai ser a visitante da exposição e depois a exposição vai ser desmontada. Foi uma coisa meio assim. Então, e aí é engraçado, porque os trabalhos, eles foram, né, ganhando esse lugar na galeria, ganhando esse outro lugar no mundo também, e aí tem contras que a gente colocou aqui, mas tem prós também, que é onde a gente pode depois brincar com as luzes, né? Essa onda de ser uma exposição só para fotografar, a gente pôde colocar spots diferentes em cima dos trabalhos e pôde mover o spot de um trabalho para tirar a foto do outro. E a gente pôde brincar um pouco com isso também. Eu acho que por conta disso também virou muito uma exposição diferente no sentido de iluminação. Eu gostei muito, muito disso. Achei bem bacana, assim. E achei legal também que a gente retomou depois da exposição a discussão, né? Que era como tudo começou. A gente tentou, colocou os banquinhos ali. Tipo, a gente conversou entre a gente, cada um e tal. Até para a Rosana também, né? Tipo, na escrita do texto, a gente, não, senta aqui, vamos todo mundo sentar e conversar. Então, acho que o processo da exposição em loco, na Canisares, meio que começa, termina do mesmo jeito que começa, né? Com a conversa, com esses estímulos e tal. Então, achei um ciclo bacana, achei legal. Aproveitando um gancho aqui do que Patrícia tinha falado antes, e aproveitando que tá Ricardo, Caiuan e todo mundo mais, acho que a partir desse grupo e de outra matéria que a gente está discutindo as práticas na universidade, a prática como artista, e considerando que nossa turma é uma turma pandêmica que quase não se encontrou pessoalmente, mais ou menos há um mês atrás, em uma matéria que também é do nosso professor Ricardo, a gente montou uma exposição na Canisares. E após isso aconteceu um encontro no Beco dos Artistas, onde alguns colegas, o Caiuan, o Daniel Lisboa, algumas pessoas estavam lá. E aí eu acho que essa vontade, tanto de, embora estivesse discutindo tanto na academia, tanto na matéria, isso aconteceu que de forma espontânea e que um grupo se articulou e foi conectando todo mundo, né? A Patrícia, a Manu, Felipe Bezerra. No dia 17, eu estou aproveitando, gente, para botar o nome mesmo, né? Fazer propaganda. Dia 17, agora desse mês, vai ter a ocupação do beco, né? Onde vai ser às 17 horas. Quem puder ir ajudando falando aí, continuem falando sobre isso, que eu acho que é importante citar isso, né? Que a gente está discutindo academia e prática, e eu acho que isso é um pouco da consequência da prática. Tem alguém que quer me ajudar a falar? Então eu falo. Já que... Faz o jabá, É, então. né? Então... É isso que eu estou dizendo, todo mundo quieto, mas eu vou falar, então. Às 17 horas, eu estou aqui com um cartaz aqui na minha frente, né? No Beco dos Artistas, onde uma parte daqui. Acho que todo mundo, e É, a vamos Rosana, todo por favor, mundo. apareça É, Rosana. para ver. E eu acho que também vai ser uma exposição, que é uma ocupação de um dia de forma espontânea, ali no Você repete o Garcia, às dia, é 17 isso? horas. A Oi? Rosana vai Você escrever um repete o texto. dia? 17, 17. sexta-feira. Ah, Pronto, 17. 17 de Rosana, dezembro às 17 horas. a gente vai soltar a Rosana, né? Porque foi a Rosana é a única que viu a nossa exposição. Importante, ela é uma peça que se desaparecer, não teremos, vamos dizer, a verdade, né? A legitimação de que Abstrata Abstrações existiu, né? Porque só ela viu, né? Então a gente vai soltar a Rosana para ela ver a exposição também, e talvez escrever, né, sobre a exposição. Acho que essa exposição do Beco realmente é espetacular, e a gente tem que lembrar, né, que não é de hoje, né, que as grandes produções culturais do Brasil sempre surgiram, né, sempre não, digo, mas boa parte delas é oriunda, assim, de um momento, né, de inflexão, né, de um meio, né, e o meio é, no caso, foi a academia, no caso da Tropicália, do Cinema Novo, onde um momento, né, da criação da universidade pôde criar, né, uma estrutura reflexiva que culminou, né,
nos movimentos importantíssimos da cultura brasileira. Foi Tropical, Cinema Novo, foram oriundos, sim, né, de meios acadêmicos, não totalmente, mas não sou eu que falo isso, são os próprios artistas, né? Então, eu entendo que a gente está, sim, mantendo, né, essa chama da importância, né, da pesquisa livre, né, que é isso que a gente está fazendo, e que se desdobra, portanto, em várias produções muito positivas, né? A Fernanda está perguntando se gostariam de colocar no chat o evento, né? A Isabela vai botar o folder aqui, né? Então, acho que temos 4 minutos, então já agradeço enormemente vocês, né? Sempre um amor, né, no meu coração, e agradecer à Universidade, Universidade Federal da Bahia, Escola de Belas Artes, por essa oportunidade sempre positiva, né, para a produção de conhecimento e cultura do Brasil. Muito obrigado. Muito obrigado, gente. Boa tarde. Obrigado a todos. Valeu, gente. Vamos esperar. Vamos esperar o jabá, né, que a Isa está postando, e temos 3 minutos aí para para a gente dar tchau, né? Sem estressar. Eu descobri agora que Rosana tem um fã-clube aqui, velho. Todo mundo comentando. Rosana incrível, Rosana maravilhosa. Ó, Rosana tem um fã-clube aí. É a galera de letras aí. Thaís, Moisés, Luísa. Valeu, pessoal. Beijo. Vou aproveitar também para agradecer. Agradecer a Ricardo por encabeçar esse grupo de maluco. Agradecer a todos os outros malucos que estão juntos, porque foi importante esse grupo. Acho que o próprio exercício da confiança de montar uma exposição no meio da pandemia que não vai ser exposta, acho que foi muito positivo, somou muito. E agradecer a quem está assistindo a gente. Valeu. Ah, eu esqueci de agradecer a equipe técnica, viu, Fernanda, e toda a turma aí, viu? Muito obrigado. Eu estou adorando esses 2 minutos que a gente tem, porque sabe aquele sorvete, né? Todo mundo já chupou e você fica ali, né? Mas é isso. Então, um beijo a todos e obrigado. Depois a gente conversa. Até logo, obrigado.